acredito que a equipe do Palmeiras e todo o seu departamento de futebol, ele começou uma caminhada em busca de um resgate de esperança, um resgate de confiança, e começou a trilhar rapidamente esse caminho, tanto é que conseguiu já chegar na finalíssima da competição. Se porventura a gente não conseguiu atingir o título, cabe a nós compreender o que faltou e rapidamente tentar recompor, recolocar aquilo que faltou e infelizmente não nos possibilitou a conquista maior. Se nós olharmos para trás, lá o início, e comparar com o que a equipe andou até agora, né? Eu acho que houve uma progressão boa. Alguns jogadores se destacaram bastante. Do ponto de vista de conjunto, a equipe também progrediu. Bom seria se a gente tivesse conquistado o título, né? Seria muito bom, mas a gente não pode também... A gente tem que ter equilíbrio na hora de comemorar e na hora das avaliações também, né? A gente podia ter feito um campeonato melhor, óbvio, com o título, mas ficou tão próximo, a gente não perdeu nas partidas, foi na decisão por pênalti, então é o limite da decisão, né? A gente levou até o limite e analisando por tudo que aconteceu no passado, pelo que a gente passou no passado, pela grande transformação que a gente teve de 28 jogadores, 20 ou 21 não estavam aqui no passado da lista, né? Treinador novo, muita coisa nova. E a gente sabe o quanto é difícil formar um time assim em tão pouco tempo. E nesse pouco tempo a gente já conseguiu chegar em igualdade de condições com o campeão, que foi o Santos, e superando dois times que tinham times já formados há mais tempo, que era o São Paulo e o Corinthians. Agora, a expectativa que se cria é boa, né? A gente sabe que é um campeonato totalmente diferente, um nível de exigência muito maior, uma fórmula de disputa muito diferente, que exige muito mais do grupo, mas eu acho que isso pode ser um dos nossos pontos favoráveis. A gente tem um grupo muito equilibrado. A gente, com certeza, vai perder jogadores na competição por cartão amarelo, expulsão, lesão, e hoje a gente tem peças de reposição à altura. Equipe que consegue vencer o Corinthians nos seus domínios e fazer 3-0 no São Paulo e depois vencer o Santos ainda, como nós vencemos na primeira partida da final, é uma equipe que se credencia a fazer um grande campeonato brasileiro. Nossa confiança cresceu muito com esses resultados e com a forma que a equipe vem jogando, com a confiança que os jogadores estão tendo um no outro, né? Isso é importante. Acredito que o clube se aproximou da real grandeza que ele tem enquanto instituição. Se aproximou porque não foi campeão,
mas andou muito próximo. E esse caminho, essa trilha que foi aberta, ela precisa ser desbravada além, porque essa é a expectativa de todo palmeirense, de toda aquela pessoa que deposita sua confiança, que deposita sua esperança na sua equipe de futebol. Então, passados esses primeiros 4 meses do ano, nós avançamos para muito próximo daquilo que a gente queria. A grandeza do Palmeiras é imensurável. Faltou um passo para nós chegarmos naquilo que ela realmente representa. Mas é importante a gente olhar internamente, ver o que faltou e continuar essa caminhada. E queira Deus com a mesma velocidade de aceleração que a gente conseguiu até agora. O torcedor já ajudou a gente muito no começo do ano, né? A gente esperava, de repente, um ambiente mais hostil, de mais cobrança, tudo relativo ao ano passado, né? Mas desde o primeiro jogo contra o time da China, a gente já viu que o apoio ia ser muito grande. A gente teve ali 2 derrotas, acho que foram um momento mais crítico, que foi para a Ponte Preta em casa e para o Corinthians, e em nenhum momento a torcida se desesperou, fez alguma cobrança exagerada. Claro que a cobrança sempre tem, mas a gente sempre viu eles do nosso lado, lotando qualquer jogo, 15 de Piracicaba, Capivariano, Bragantino, todos jogos com 30 mil pessoas, e a gente vê que eles confiam na gente. Isso também, o jogador é inteligente, ele absorve muita coisa que vem da arquibancada, assim como no passado a gente absorveu aquele nervosismo que a torcida tava, aquela ansiedade, esse ano a gente absorve as coisas boas também. Então, eu acho que pode ser um ponto a nosso favor, isso, de ser um time em formação, mas não ter a desconfiança da torcida, pelo contrário, ter o apoio deles. Acho que a gente fez uma grandíssima campanha, sem falar também nos 5 jogadores que entraram para a seleção, 5 ou 6, né, que entrou para a seleção no campeonato. Então, acho que a gente tem que só exaltar, né, o momento do Palmeiras. Claro que ficamos muito tristes, né, por não ter conquistado o título, mas pelo simples fato de ser um trabalho novo e ter chegado na final dessa competição e acabar perdendo assim no detalhe, que foi nos pênaltis, jogando na Vila Belmiro, sabendo a dificuldade que é de jogar lá. Então, acho que a gente sai dessa competição felizes assim pela campanha que fizemos, e deixa muito claro que o Palmeiras está muito vivo, que o Palmeiras está muito motivado e com certeza vai brigar até o final para essas outras competições durante a temporada, que é a Copa do Brasil, o Campeonato Brasileiro. Então, agora é foco total, trabalhar bastante e em busca dos nossos objetivos, que já é o próximo jogo, né, contra o Atlético Mineiro, início de uma competição muito disputada, que é o Campeonato Brasileiro, grandes equipes. E o Palmeiras, com certeza, ele entra muito forte para essa competição. E o nosso objetivo, com certeza, é conquistar títulos para poder retribuir um pouquinho do carinho que a gente tem recebido dos torcedores e os torcedores que têm nos apoiado desde o início do nosso trabalho.